Rebeca Martins, seja bem-vinda ao meu canal de React. Vamos a mais uma sugestão da Eurovisão 2020. O próximo país é a Grécia. Se inscreve! Supercar, no x-ray vision to show them who we are. I got the power, climb up the tower, save all humanity on 0 hour. No, no, nothing can stop me. No, nobody can hold me down. Standing in the light, it's a new world. Maybe you're Supergirl. Takes a woman to be a hero, more than a human, to overflow your heart with electricity, fight through the shadows, your true identity. No, no, nothing can stop me. No, nobody can hold me down. Standing in the light, it's a new world. Maybe you're Supergirl. Bom, antes de mais nada, esta canção é pro público mais jovem, então o clipe é a cara das séries feitas pro público adolescente nos Estados Unidos, é muito isso. Gostei da canção, mas assim, não me emocionei, não senti nada de... não me conectei, mas também acho que é porque realmente não é pra minha idade, enfim, não sei, não me conectei com essa canção, mas achei assim, ok. Não sei, não ouviria de novo, pra ser bem sincera. Achei bem ok e comum. Achei comum. Que vocês acharam? Vocês curtiram? Gostaram? Eu não lembro o que a Grécia levou ano passado, depois vou dar uma olhada, porque eu realmente não lembro. Mas aí me contem, o que vocês acharam melhor, a canção do ano passado ou esta? E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e favoritar este vídeo, além de, claro, se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. E até o próximo. Beijo!